Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita.
Continue à direita. E depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Pegue a segunda saída. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Calculando a rota. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Recalculando. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Aqui termina o percurso.